Vou tratar de uma bicha dessa mesmo. É, mas essa é cara. Aqui é tudo teu, cara. É claro que é JVC. É medo. Tudo é cara. Tá confundindo isso aqui com o negócio de daquele negócio de celular com filme, é? Não é aquela MacPix, não? Não, aqui é MacPix, sei lá o nome daquela porcaria, rapaz. Isso aqui é JVC, rapaz. Não, é profissional, rapaz. Tu filma aqui e bota na televisão, não distorce uma grama da imagem. Você queria vender? Não dessa, eu queria te vender porcaria, aquele negócio de TechPix, sei lá, não sei nem falar o nome daquilo. Isso aqui é JVC, meu irmão. Aqui ainda. Não, a garantia cheia foi, aqui já tem um ano já que eu comprei. E como tá você na música? Na música? Deixa eu abrir aqui que eu tô fumando tudo, mas tá escuro. Abre aqui, abre aí. Rapaz, a música é uma das músicas mais bonitas que o povo gosta. Deixa eu mostrar o compositor dela aqui, ó. Jaime Gonçalves. O Resgate. O Resgate, isso aí, rapaz. Mas não é muito maluco, tô cuidando do passarinho aqui, velho. É. Deus olhou lá do alto céu, viu minha triste situação. Desgarrado como ovelha perdida, estava prestes a cair num abismo. Ele segurou em minhas mãos. Tô te filmando, não é pra filmar não. Esse cara é mais trabalhador que eu, viu? E é compositor, viu? E compõe bem. Depois que a gente toma conta dos amigos, rapaz, a gente fala qualquer besteira, eles não amigam pura, não. Pai. Só que tá escuro aí. Lá pra cá tá ficando escuro a imagem. Tem que vir pro claro. Tem que aí a claridade.